Você está na Vibe de Prometeu, o podcast que te traz as melhores dicas e reflexões sobre educação, tecnologia, desenvolvimento pessoal, entre outros temas. Hoje vamos falar com você de um tema muito importante: como salvar a geração dos nossos filhos da desconexão, do consumismo e da falta de limites. Você já percebeu como a educação dos filhos mudou nos últimos anos? Como a tecnologia, que deveria ser uma aliada, se tornou uma inimiga? Como os pais, que deveriam ser os principais educadores, se tornaram meros coadjuvantes? Como as crianças e adolescentes, que deveriam ser felizes e saudáveis, se tornaram isolados, ansiosos e rebeldes? Esse é o cenário que o artigo Pais Desconectados, Filhos Perdidos, Como Salvar Essa Geração, que foi publicado no blog Avisara, nos apresenta. O artigo mostra alguns dos problemas que a educação dos filhos na era digital enfrenta e como eles afetam a saúde física, mental e social dos nossos filhos. Alguns desses problemas são: primeiro problema, a exposição excessiva às telas, que pode causar problemas de visão, de postura, de coordenação motora e de fadiga mental. Segundo problema, a dependência tecnológica, que pode levar ao isolamento social, à falta de habilidades interpessoais, à baixa autoestima e à ansiedade. Terceiro problema, o acesso irrestrito à internet, que pode expor os nossos filhos a conteúdos impróprios, violentos ou falsos, que podem influenciar negativamente o seu comportamento, os seus valores e as suas crenças. Quarto problema, o consumismo desenfreado, que pode fazer com que os nossos filhos se tornem materialistas, egoístas e insatisfeitos, sempre querendo mais e melhor do que os outros. Quinto problema, a falta de limites, que pode fazer com que os nossos filhos se tornem rebeldes, indisciplinados e desrespeitosos, não sabendo lidar com as frustrações, as regras e as responsabilidades da vida. Mas o artigo não se limita a apontar os problemas. Ele também nos oferece algumas soluções. Ele nos convida a assumir o nosso papel de pais ou mães, a nos reconectar com os nossos filhos, a educá-los com amor e sabedoria. Ele nos faz algumas perguntas que podem nos ajudar a fazer isso. Vamos às perguntas. Você estabelece rotinas e hábitos saudáveis para os seus filhos? Você participa da vida dos seus filhos? Você educa os seus filhos com valores e princípios? Você incentiva a leitura, a música, a arte e a cultura nos seus filhos? Você se diverte com os seus filhos? Essas são algumas das perguntas que o artigo nos faz. E eu te convido a refletir sobre elas. A pensar em como você pode melhorar a sua relação com os seus filhos. A pensar em como você pode fazer a diferença na vida deles. Eu sei que ser pai ou mãe na era digital não é fácil. Mas também sei que é possível. E eu sei que você quer o melhor para os seus filhos. Você quer que eles sejam felizes e realizados e também quer que eles tenham um futuro brilhante. Por isso, eu te recomendo que você leia o artigo completo no site Avisara. O link está na descrição deste podcast. Lá você vai encontrar mais informações, mais dicas e mais reflexões sobre esse tema tão importante. E se você gostou deste podcast, por favor, curta, comente e compartilhe. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal para receber mais conteúdos como este. Muito obrigado pela sua atenção e até a próxima. Não seja deixado para trás. Na Vibe de Prometeu, o conhecimento te liberta.